Oi, gente, bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Marlene Correia. Se você é nova aqui, seja bem-vindo. Hoje eu quero falar sobre as coisas que eu passei a comprar mais depois do minimalismo. Então vamos começar com uma coisa, com a categoria número 1. Eu comecei a comprar mais coisas e objetos que facilitam a minha vida e que me salvam bastante tempo. Então, um dos exemplos das coisas que eu comprei, pra falar a verdade, eu nem comprei isso. A gente ganhou, mas já estava na minha lista de compras, assim que eu juntasse dinheiro eu iria comprar, que foi uma Roomba, que é um robô que limpa a casa, que aspira a casa. Então, isso foi um investimento, que eu acho que foi 300 dólares, ou talvez foi 400, não sei, porque foi um presente, e me salva tempo, porque a gente pode ligar a Roomba e a Roomba vai lá e limpa a casa. Agora, a Roomba é um robô que começa a conhecer a casa com mais com o tempo. Ela vai descobrindo como que é o tamanho da sua casa e os cantinhos para ir limpando. Mas não limpa tão bem quanto o ser humano. Não achei isso. Então outra coisa que eu também ia comprar, mas meu namorado acabou comprando antes, foi um aspirador sem fio. Que de novo é uma coisa que é mais cara, mas que me salva tempo. Porque sempre que eu quero aspirar a casa, eu não quero ficar botando na tomada, tirando da tomada. Então isso facilita muito a minha vida. Esses são dois investimentos de coisas que eu gastaria dinheiro para salvar meu tempo. Então coisas assim, eu comecei a comprar mais e mais depois do minimalismo. Porque o minimalismo me ensinou a prestar atenção aonde meu tempo estava indo e as coisas que estavam me trazendo valor e as coisas que não estavam me trazendo valor eu queria eliminar para ter mais tempo, porque eu sempre sinto que tá faltando tempo na minha vida, tem tanta coisa que eu quero fazer, tem tantas coisas que eu tenho interesse. Então, quando eu comecei a prestar atenção, ok, o que que eu posso eliminar? Uma das coisas foi praticidade, eu quero coisas que sejam bem práticas e fáceis de fazer. Então, essa é uma categoria que eu comecei a comprar mais depois do minimalismo. Agora vamos para a categoria número 2 de coisas que comecei a comprar mais, que foram Kindle Books. Então, é livros eletrônicos ao invés de livros físicos. Quando eu comecei a praticar o minimalismo e ter mais tempo para fazer as coisas que eu amo, uma coisa que eu amo fazer é ler livro, principalmente livros de autoconhecimento, autodesenvolvimento, self-help. Esses tipos de livros eu amo e leio bastante. Mas eu acabava ficando com a casa muito cheia de livros. E eu li uma vez e depois, às vezes, eu queria voltar em alguma passagem e tal. Mas eu não, nunca li o livro inteiro, entendeu? Então, eu comecei a doar para a livraria aqui da cidade onde eu moro, mas ao invés de doar o livro, eu comecei a comprar livros no Kindle, porque não pega espaço nenhum. Se eu quiser voltar em alguma passagem, é muito fácil de você ver as páginas que você highlight, que você passou a marker amarela. Ah, eu esqueci como é que fala highlighter em português. Será que é highlight? Não sei. Eu vou botar o nome aqui de highlighter, se vocês não sabem o que que é. E é muito fácil você encontrar essas passagens que foram importantes para você e você pode voltar e ler só essas. Vamos dizer que eu tô numa manhã que tá meio corrida, mas eu ainda quero ler algumas coisas para me inspirar, para começar meu dia bem. Eu posso abrir meu Kindle e ir nas páginas que eu marquei e assim eu posso começar meu dia mais inspirado. Então, livros eletrônicos foi outra categoria que eu comecei a comprar mais, bem mais depois do minimalismo e também audiobooks, livros de escutar. Porque às vezes eu tô indo pro trabalho, tô dirigindo, aí eu quero escutar alguma coisa que me inspire. Mas geralmente eu escuto mais podcast, mas livros às vezes é muito legal. Às vezes eu tô lendo livro no Kindle e também tô escutando quando eu vou pro trabalho. E é muito bom, eu adoro. Então essa é outra categoria. Mas agora vamos pra categoria número 3, que de novo, o minimalismo me ajudou muito com o meu tempo, porque eu parei de fazer várias coisas. Quando eu comecei a ter intenção para perceber as coisas que realmente estavam me trazendo valor. E eu amo atividade física e meu trabalho também, amo meu trabalho, que eu sou uma engenheira de melhoras, melhorias, não sei se é assim que se fala, não. Mas não tem muita atividade. Eu ando assim pela planta e tal, mas eu tenho muita energia que eu quero gastar. Eu lembro que quando eu tava na high school, tava na oitava série. Talvez era nono ano e tal, eu achava que ia ser professora de academia, porque eu amava ir pra academia, eu ia pra academia 4 horas por dia. E depois que comecei a trabalhar como engenheira, eu amo, eu acho que eu fiz a escolha certa. Porém, eu sinto muita falta da minha atividade física, porque agora eu não tenho 4 horas. Quer dizer, eu achava que não tinha 4 horas ao dia pra fazer exercício, mas o que eu comecei a fazer foi encontrar
coisas diferentes, atividades diferentes que eu poderia implementar no meu dia a dia. Então, eu entrei numa academia que a aula é 4h30 da manhã, então eu vou sempre. Então, estou investindo nessa aula. É, nas segundas e nas quintas-feiras, aqui na cidade onde eu moro, eles têm um grupo de pessoas que andam de bicicleta. Então, eu investi em uma bicicleta. Pra falar a verdade, eu também ganhei isso de presente. Mas eu teria investido, mas meu namorado acabou comprando uma nova e me dando a dele. Mas era uma bicicleta que eu já estava procurando, pensando em comprar. É, mas eu investi em capacete, em luz para bicicleta, porque às vezes eu tô dirigindo a bicicleta e tá bem escuro. Eu comprei tipo uma pochete para botar comida dentro, porque às vezes a gente faz bike rides, que são 40 milhas, então são o quê? 3 horas e pouca. Então você precisa levar alguma comida e você não tem mão, né? Porque você tá na bicicleta. Eu não gosto de andar de bicicleta de uma mão só. Então, é importante ter uma pochetezinha pra você botar tudo que você precisa lá, porque quando você para no meio termo pra beber mais água, pra encher sua garrafa mais de água, você vai lá e come alguma coisa pra te dar energia para voltar. Então, eu comprei a pochete. Outra coisa que doía muito era minha mão quando eu andava de bicicleta por muito tempo. Então, eu comprei uma luva. Então, vários acessórios de academia. Outra coisa que eu comecei a fazer depois do minimalismo, todo domingo, todo sábado, pra falar a verdade. Todo sábado, às 8 da manhã, foi fazer yoga. Então, eu tive que comprar um yoga mat. E na minha academia, eles fazem obstáculos. Então, eles têm vários obstáculos que você pode fazer. E eu queria praticar em casa, porque eu não queria só na academia e fazer, porque muita coisa é prática que você precisa. E é muito parte de cima do corpo. Então, eu queria praticar em casa. Então, eu comecei a comprar um pull-up bar para eu poder fazer meu próprio exercício em casa. Por 10 minutinhos todos os dias, isso ajudou muito a minha força dos meus braços, das minhas costas, que me ajuda muito a fazer os obstáculos. Outra coisa que eu comprei foi uma esteira, porque eu adoro correr, mas aqui em Texas fica muito quente às vezes, então eu acabava não correndo nessa parte do verão que era o quê? 3 meses de muito calor. E o dia que estava chovendo, o dia que estava muito frio, sempre contava essa desculpa: ah, hoje eu não posso correr por causa dessa condição. Agora eu não tenho desculpa, eu comprei minha esteira e sempre que eu tava de correr eu vou lá e corro. E é muito bom pra mim. Outra coisa que eu também investi, eu comecei a fazer aula de pole dance. É toda segunda e eu não sou boa. É uma coisa muito difícil, eu não tenho flexibilidade, eu não tenho glamour, eu não tenho muita força corporal ainda. Tá melhorando muito com os obstáculos e tal, mas tem muita coisa que eu tenho que melhorar ainda. E dança, eu sou péssima. Então era muita coisa nova que eu tava aprendendo, então eu tinha que aprender. Eu tinha que praticar mais e uma aula por semana não tava dando o progresso que eu queria, então eu acabei comprando um pole pra eu praticar mesmo em casa. Então o minimalismo me fez ter mais tempo de fazer atividades físicas que eu amo. Eu comecei a investir em vários acessórios e coisas para fazer as minhas atividades físicas mais divertidas e melhores. Eu também comprei fone de ouvido. E vocês get the point. Então eu comecei a comprar várias coisas assim que eu uso dia após dia. Se eu compro alguma coisa e acaba que eu não me interesso muito pela atividade por um bom tempo, ainda não aconteceu. Mas vamos dizer que daqui a alguns meses eu paro de fazer yoga, eu iria lá e doaria o meu mat de yoga se eu parasse de fazer. Mas eu acho muito bom você investir em atividades que você ama e que te traz valor. Isso volta pro YouTube. Agora que eu tô tendo mais tempo, eu tenho mais tempo para filmar vídeos e eu quero que meus vídeos melhorem cada vez mais e a qualidade dos meus vídeos e do som. Então, uma coisa que eu investi agora, esse é o primeiro vídeo que eu tô usando essas coisas, foram luzes novas para a minha câmera, porque às vezes o sol tá batendo e a luz fica muito ruim. E se você olhar alguns vídeos meus, dá para perceber. Então, deixa aí nos comentários se vocês perceberam que a luz está melhor aqui, se realmente fez uma diferença, porque eu adoraria saber. E outra coisa que eu troquei também foi o microfone, porque a qualidade do meu som eu não gostava muito, então espero que esse microfone seja melhor, mas deixa nos comentários também se vocês perceberam alguma diferença. Eu acho que tem uma mais categoria. Calma aí, deixa eu dar uma olhada. Achei. A outra categoria, que é a última categoria de coisas que comecei a comprar mais depois do minimalismo, é coisas para melhorar a minha saúde e o meu bem-estar, minha saúde mental e minha saúde física também. Então, uma paradinha que eu comprei, que foi um eletrônico, foi uma band que você bota na sua cabeça, assim, quando você medita, para falar se você conseguiu enxergar
é, em um estado meditativo. É um. Nossa, qual é o nome do negócio? Não lembro, eu vou deixar aqui embaixo. Mas é legal e me deu bastante inspiração no início, quando eu começava a meditar. Quando eu comecei a meditar, eu queria saber, será que eu tô fazendo certo? Será que eu tô fazendo errado? E também toca uma musiquinha e te ajuda a saber se você tá no caminho certo ou não. Sempre que você entra nesse estado meditativo, esse aparelho que eu comprei começa a tocar passarinho, entendeu? Então você sabe, tá, agora eu cheguei no ponto bom. E no início o passarinho pode acabar te distraindo, mas com o tempo você vai aprendendo, e entendendo como é que você vai se sentir quando você tá nesse estado onde sua mente está bem calma e você tá tendo os benefícios da meditação, que é muito bom. Então isso eu comprei. Outra coisa que eu comprei foi um anel que eu não tô usando, mas eu uso quase sempre para dormir, especialmente, que fala como que tá a qualidade do meu sono, fala se eu devo descansar e fazer menos atividade física, ou se eu tô preparada, e mede várias coisas, mede o seu coração e o batimento, se tá muito alto, se tá muito baixo, e a diferença entre cada batimento. E também mede se você dormiu a noite toda, se você acordou muito pela noite. E você começa a ter essas datas, essas cideiras, e você pode perceber o que que você está fazendo, que está afetando o seu sono e te ajuda a melhorar. Outro aparelho que eu comprei que melhora a minha vida foi uma luz que eu falo, é parte da Alexa, né? Então eu falo, Alexa, boa noite, a luz apaga sozinha, acende sozinha. E você também pode programar a luz para acender na hora que você quer acordar, porque isso vai lá e te acorda já quando o quarto não tá super escuro. E também vai ficando mais escuro assim que você tá preparando para dormir. Então eu acho muito bom. Mas não é uma coisa essencial, mas uma coisa que facilita a minha vida e que eu gosto. E agora que eu tô sendo mais intencional com o que eu compro, eu tenho mais dinheiro para comprar as coisas que eu acho legais, divertidas e que melhoram a qualidade da minha vida. E a última coisa que eu vou falar que eu comecei a comprar mais foram coisas. Foram classes para aprender, classes online. Eu vejo muita coisa no YouTube e aprendo no YouTube de graça, mas tem coisas que são pagas, que são boas. Eu comprei uma aula de aprender como code. Não sei como que fala code em português. Para você aprender a programar computador. Outra coisa que eu comprei foi uma aula de YouTube, como filmar, aprendendo um pouquinho sobre luz, como editar, coisas assim. Foi uma aula simples, mas que eu achei que ajudou bastante. E coisas, aulas de aprendizado eu acho legal, não compro muitas, mas se eu acho que vai trazer mais valor pro meu dia a dia, que vai me ajudar a aprender coisas mais rápidas, assim eu acho importante investir em atividades que realmente melhora a sua vida. Então eu espero que vocês tenham aprendido um pouquinho mais sobre mim e sobre o minimalismo e como o minimalismo não é só sobre menos, mas sim sobre mais coisas que trazem valor para vocês e menos coisas que realmente só gastam seu tempo e só sugam sua energia. Então eu fico procurando atividades que me trazem mais energias e quando eu encontro essas atividades eu vou lá e invisto nelas. Então eu vou ficar por aqui. Não esqueça de deixar nos comentários o que vocês começaram a comprar mais depois do minimalismo, se vocês já estão no minimalismo há um tempo. E o que vocês acham que agora vocês vão ter mais tempo de fazer se vocês começaram o minimalismo agora e que vocês estão super animadas para começar a fazer mais e mais. Então eu vou ficar por aqui, gente. Um beijo bem grande e até a próxima. Tchau!